Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou te ensinar a preparar o seu próprio leite vegetal, que além de ser muito saudável e gostoso, você não irá gastar praticamente nada para preparar, já que vamos utilizar aquilo que supostamente na sua casa vai para o lixo. Vamos lá? E para essa receita de hoje, nós vamos precisar de sementes de melão. Sim, aquilo que geralmente você joga aí no lixo. A semente de melão, ela é rica em vitamina B12 e também em vitamina A, B6, D, E e K, tá? Além disso, as quantidades de proteínas, lipídios, fibras e carotenoides presentes nessas sementes são superiores ao que são encontrados na polpa da fruta. Vamos precisar também de água, tá? Aqui eu tenho 250 ml de água para um melão. Então, coloquei agora toda a semente no liquidificador junto com a água e vou bater por aproximadamente 2 minutos. Essas sementes, como eu falei, ela é fonte de vitamina B12 e pode servir como um substituto do leite de vaca sem maior prejuízo para os consumidores. Nós vamos precisar também para fazer o nosso leite um saquinho desse assim, tipo coador de café. Ele é R$ 1, você compra só para essa finalidade de estar fazendo leite vegetal ou queijo, tá bom? Então, vamos falar de alguns benefícios do leite vegetal. Ele não tem lactose nem colesterol, tem baixo teor de gorduras ruins, alto valor de gordura mono e poliinsaturadas benéficas para o coração, ricos em vitamina B. E ele é ideal para pessoas que têm problemas de digestão, prisão de ventre, intestino irritável, etc. Ó, esse pozinho que sobra você pode colocar no forno ou no sol e depois usar no cereal. Então tá aqui o nosso leite vegetal de semente de melão. Gente, vocês podem adicionar esse leite ao café, tomar com um cafezinho. Pode colocar achocolatado, vocês podem fazer bolo com esse leite. Tanto receita salgada como receita doce. E ele fica com um gosto levemente parecido com leite de amêndoas. Ele fica bem gostoso, com aroma bem delicioso também. Então, ó, eu coloquei aqui no meu cafezinho e vou tomar. Esse leite é muito bom porque a gente geralmente joga as sementes no lixo, como eu falei, e agora a gente pode reaproveitar. Quando você for tomar o seu café da manhã aí com seu melão, você já pode colocar e fazer o leite para tomar com o seu cafezinho também e ter um café da manhã mais saudável, mais saboroso, né? Rico. Então não joga mais fora a semente do melão, tá bom? Essa foi a receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E hoje eu vou deixar uma frase para você. Suba o primeiro degrau com fé. Não é necessário que você veja toda a escada, apenas dê o primeiro passo. Deus abençoe vocês, Deus abençoe a família de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!